Salve, galera! Estamos de volta aqui com mais um vídeo. E galera, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando aqui para vocês a pista que o Edu ganhou. Lembrando, galera, que a galera que tá ligado no canal já deve ter visto aí o vídeo dele e da mamãe montando a pista, mas a gente não mostrou a pista aqui para vocês. E hoje eu vou estar trazendo aqui a pista, vou estar mostrando a montagem dela aqui. Lembrando que é uma pista usada, como o Edu falou aí, e eu tinha falado com ele que o papai comprou uma pista usada, mas a pista está em excelente estado, está funcionando direitinho, está perfeita, está semi-nova, só a caixa que está um pouquinho velha mesmo, mas até então a pista está super bacana. Vou tirar aqui as peças todas, né? Já tirei algumas. A gente tem aqui um maquinário, aqui parece um robô, né? Bem legal, olha, tá parecendo aquelas rodas de tanque de guerra na lateral. E vem com essa peça aqui pra gente colocar aqui em cima. Uma pena que a peça veio com uma pecinha quebrada, mas eu acho que é uma coisa que a gente consegue arrumar. Tá vendo aqui? Eu acho que é uma serpente, né? Tipo mecânica, duas cabeças ali, não sei. Tem aqui a peça que faz o carro lançar o carro, né? Eu acredito que isso aqui se chama lançador. Não sei, se alguém souber, comenta aí embaixo. Eu não entendo muito bem, assim, dessas pistas, muito bem. Mas tá aqui, ó, o nome da pista. Isso mesmo, né? Eu acredito que seja isso. Vamos ver aqui se acabou, tem umas outras peças aqui ainda. Isso aqui é a tampa, né? A tampa aqui do compartimento aqui, onde a gente coloca duas pilhas, né? Pra poder fazer aqui. Essa peça tá funcionando. Tá aqui, galera. A gente coloca duas pilhas gigante aqui. Então tá aí as peças. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Aqui tem algumas peças da pista que o Edu ganhou aí uns anos atrás. E tá aqui, galera. Várias peças. E eu vou começar aqui a montagem para vocês dar uma conferida aqui junto comigo. E vamos brincar hoje. Vem com a gente. Galera, de volta aqui com a pista já fora aqui da mochilinha de plástico, aonde o Edu costuma guardar aí as suas pistas Hot Wheels. E galera, separando aqui as peças, nós temos aqui duas peças que são a base do loop, né? Aonde o carrinho vai estar fazendo aí as voltas no loop. Temos aqui também duas partes preta. Achei bem legal que ela tem um detalhe vermelho dentro da parte preta, né? Encaixa aqui. Essa aqui encaixa suave. Vamos passar aqui para outra. Já essa outra aqui, eu ajudei o Edu e a mamãe montar. Essa peça aqui, ela tem que fazer um pouco de força para enfiar ela aqui, ó. Ela encaixa lá dentro certinho, né? Lembrando que a pista está praticamente nova, né? As peças estão muito conservadas, não tem muito dano, né? E aqui a gente tem a parte de cima do loop. Aqui a gente encaixa essas duas partes amarelas, que também está legal. É amarela e tem aqui um risco vermelho, né? Está bem legal, já montei essas partes aqui agora. Agora a gente pega aqui a base, né, onde tá vendo a seta aqui, é para onde que o carrinho vai ser lançado, né? Tá aqui, encaixa aqui as duas bases principal aqui do loop, aonde o carrinho vai passar aqui em alta velocidade para dar a volta. Agora eu vou encaixar o loop. Tem um pino aqui que eu não sei por quê, mas ele tá aqui, talvez seja para ele manter essa peça aqui no lugar, né? Vai que o carro vem aqui em alta velocidade, ele pode estar arrancando aquela peça. Então, provavelmente aquele pino deve ser para pressionar ali a peça. Bom, o loop já está no lugar. Agora a gente vai pegar aqui essas duas peças, duas partes da pista aqui, ó. Tem essa parte aqui, ó. Ela sai. Ela é aqui o engate, né? Onde a gente emenda uma pista uma na outra, né? Eu falo engate, eu não sei se é esse bem o nome, galera, mas se eu tiver errado, me corrija aí. Então tá aqui, ó. A gente já tem aqui duas partes já montadas praticamente. Agora a gente vai passar aqui para as curvas.
E o que me chamou atenção nessa pista aqui, que eu gostei muito, galera. Apesar que eu peguei ela pro Edu, mas eu quero estar se divertindo aqui junto com vocês. A galerinha que curte aí, comenta aí se quer vídeo de pista. A gente vai tentar trazer mais pistas. Mas como eu tava falando, o que eu gostei dessa pista aqui é o estilo dela. Ela lembra muito as pistas da NASCAR, né? Ela é um oval, né? Ela dá uma volta. E eu sou muito fã das pistas da NASCAR. Eu curto demais NASCAR. E eu gostei dessa pista por causa disso. Tem aqui as peças certinhas para a gente encaixar aqui. A gente vai estar fazendo aqui agora as curvas. Encaixa aqui embaixo certinho. Tá vendo? E por ser uma pista usada, ela tá com os encaixes bons, né? Não tá uma coisa frouxa, solta, sabe? Que solta toda hora. Tá aqui, ó. Fizemos uma curva. Agora vamos passar aqui para outra. Acho que tá do lado errado, agora tá certo. Provavelmente quem brincava, né? A criança que brincava, que ganhou essa pista, cuidou muito bem dela, porque ela tá muito bem conservada, né? Então a gente tem aqui um brinquedo que, como diz o Edu no vídeo, quem não conferiu o vídeo aí ainda, galera, eu vou deixar no finalzinho aí do card. É só você clicar e ir lá e dar uma assistida no vídeo lá do Edu, mais a mamãe, brincando aí com essa pista. Inclusive, tem no vídeo também ele brincando com a mamãe dele, no canal Martinha Kids. Então, quem quiser dar uma conferida, eu vou deixar aí no finalzinho o link também do canal dela. Vocês podem ir lá dar uma conferida. O Edu brincou também com a pista, com a participação aí da mamãe, tanto no nosso canal aqui, quanto no canal da mamãe também. Então, galera, tá bem legal aqui a pista. Repara que ela tem o formato mesmo da pista da NASCAR. Até as curvas são bem tombadas, né? Inclinada. E isso me chamou atenção. Temos aqui essa peça. Ela gira aqui, né? E gira essas duas cabeças aqui que eu acredito que seja, acho que serpente ou dinossauro. Não sei o que que é isso, né? E é um dispositivo que a gente vai colocar do lado esquerdo aqui, ó. Deixa eu redar a câmera para a gente poder estar colocando. E aqui, ó, a gente vai encaixar nessa parte aqui dessa curva. Essa peça aqui, né? Lembrando que é uma peça como se fosse um tanque de guerra, né? A gente consegue ver aqui as rodas como se fosse um tanque de guerra. Provavelmente essa peça aqui ela seria arremessada, né? Se tivesse funcionando essa parte aqui. Daqui dessa peça até ali no centro, onde vai o motor, tinha um caninho, né? Uma base onde fazia aquela peça lá movimentar, girar, mas essa base veio estragada. Bom, agora a gente vai colocar aqui as pilhas. São duas pilhas, não sei qual que é o tamanho dessa pilha, se é gigante, se é a maior, eu acredito que seja a maior pilha que tem, né? Acho que tem a palito, tem a média e essa é a grande, né? Então, acredito eu que sim, seja grande. Ó, já tava ligado, né? Então tá aqui, ó. Como vocês podem ver, já tava funcionando aqui a nossa pista. Deixa eu voltar a câmera. Vou ligar aqui de novo. Tá vendo? Ok, perfeita a pista, né? Super bacana. E deixa eu ajeitar ela aqui agora, posicionando aqui na câmera para vocês curtir aqui junto comigo. E olha aí, galera, show, né? Eu gostei muito da pista porque é aquilo que eu falei para vocês. O que me chamou atenção nela é esse oval dela, né? O formato aí das pistas da NASCAR. Tá aí, ó. Essa peça aqui, galera, como não tem a base que vai aqui e aqui, ó, tá vendo? Ela fazia movimentar, né? Felizmente, a gente nem vai usar aquela peça. Apresentar aqui um carro que a gente vai colocar aqui para postar uma corrida aqui hoje ainda, junto com vocês. Quero estar curtindo aqui a pista com vocês. Mais um carro que é da NASCAR, né? Bom, até eu acho que é da NASCAR, mas parece os carros da NASCAR. E como falei, a pista parece uma picape também da NASCAR.
Acredito eu que seja. Se não for, comenta aí embaixo, galera. Mas eu acho que é. Temos aqui mais uma picape. Lembrando que são miniaturas que chegou recentemente. A galera que tá ligado no canal viu. É o momento em que eu comprei essas miniaturas e o momento em que eu abro as miniaturas apresentando aí para vocês. E temos aqui um Camaro também, que chegou recentemente, né? Então, nós vamos postar corrida aqui com esses carros. Mustang. Quero colocar aí Mustang versus Camaro. Já deixa aí nos comentários qual dos dois que vocês acham que vão vencer. E é isso aí. Então, galera, ligue seus motores. Enquanto isso, eu ligo o brinquedo de cá. E vamos preparar aqui para uma corrida. E vamos ver o que vai dar nessa corrida. Começando aqui com essa picape. E olha aí, galera. Ela pode ficar aqui até quando a pilha aguentar rodando esse loop. Mas a gente abre aqui e se deu mal. A picape acabou capotando. Mas vamos tentar aqui novamente. Eu devo ter abrido ali a portinha errado. Vamos lá. Olha. Muito rápido o carro, galera. Ele praticamente quase a gente não consegue ver ele dando uma volta aqui. E galera, comenta aí embaixo se vocês querem ver um tipo de corrida. Eu tô pensando em fazer alguns tipos de corrida interagindo aí com vocês. Comenta aí o que vocês acham. E olha essa máquina. Será que essa aqui vai andar bem? Então vamos fazer o teste aqui, ó. Ixi! Essa se deu mal, galera. Vamos tentar de novo. Nossa, ela não consegue dar uma volta no loop. E ela voou lá pra fora. Agora esse carro da NASCAR, eu acho que ele tá na pista certa, galera. Vamos ver. Olha aí. Ele roda ali, hein? Agora vamos ver se ele vai dar a volta. Olha. Velocidade máxima. Não, parou. Só porque tava legal e parou ali, galera. É. Ele andou um pouco, né? Mas eu tô apostando aqui nessa picape, cara. Essa picape aqui, ela tem cara de que é boa nessa pista. O que vocês acham? Olha aí, galera. Já dá pra ver que ela é boa, hein? E ela vai ficar rodando aí, ó. Vamos abrir. Passou. Nossa, velocidade máxima, cara. Essa é a melhor. Eu coloquei o negócio errado, galera. A escrita Hot Wheels ficou virada ao contrário. Mas não tem problema, não. Então vamos lá. Enquanto isso, o carro tá andando em alta velocidade. Eu disse para vocês que essa picape, ela é boa. Olha isso. Nossa, ela tá rodando mesmo, viu, galera? Então, galera, aqui é só brincando aqui com vocês mesmo, trocando uma ideia, montando a pista para vocês conferirem aí a pista com mais detalhes, né? Eu tô pensando em fazer algum tipo de corrida. Comenta aí embaixo o que vocês acham. Agora é a vez, galera. Chevrolet Camaro, galera. Nossa, lindo demais. E aí, quantas voltas? Aí, tem uma, cara. Que decepção. Essa não, ele caiu na primeira volta. Agora vamos ver o Mustang. Lá vai o Mustang, deu algumas voltas. Que isso, o Mustang é bom. Voou longe também. É, eu acho que aqueles ali não se deram bem. Mas a picape aqui se deu bem nessa corrida. Mandou bem na pista e vamos ver ela de novo. E lá vai ela, agora vamos duas. Nossa, olha aqui, galera, uma atrás da outra. Uma... Ah, parou, a azul capotou dessa vez. E a vermelha parou logo ali, galera. Olha lá onde ela parou. Parou na curva. Galera, olha quem chegou aí. O Pimenta Malagueta. Tá com a boca cheia, tá comendo alguma coisa aí. E galera, comenta aí embaixo o que vocês acharam aí desse formato de vídeo, trazendo aí pista Hot Wheels pro canal.
Lembrando que a gente sempre está brincando aí, mas com participação com o Edu. Mas eu quero estar trazendo aí algum tipo de corrida, alguma brincadeira onde a gente pode estar interagindo aí com vocês do lado de lá da telinha. Então, galera, deixa no comentário ideias, dicas, o que vocês acharam a respeito aí dessa pista Hot Wheels. Eu pretendo estar trazendo mais pista, tanto para o Edu brincar, quanto a gente está fazendo aí alguns vídeos, né? E galera, deixando aqui um recado também, vai ter vários vídeos no canal da minha esposa, Martinha Kids, né? A gente decidimos criar um canal para ela também, até porque o Edu, ele passa uma maior parte aí do tempo junto com o papai, se divertindo aqui com os carrinhos, né? O papai é colecionador e a gente tem aqui um mundo de carrinhos, então ele passa uma maior parte aí do tempo junto com o papai. Então decidimos criar aí um canal para minha esposa, aonde ele vai poder também estar brincando com ela e se divertindo aí junto com a mamãe. Então quem quiser, no finalzinho aí do vídeo eu vou deixar o link aí do canal dela. É só vocês entrar lá e se inscrever, falar que veio aí do canal W Edu Collection e fazer parte também do canal da mamãe do Edu. Então a galerinha aí que curte, sejam bem-vindos. Galera, se for novo aí no canal, estiver passando aí por acaso, se inscreva para não perder os próximos vídeos. Um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.